Esse é o Corinthians Paulista, portentoso time que quando entra em campo arranca explosões de entusiasmo de sua torcida. De sua torcida que não esmorece, que nunca tirou fora o distintivo que enobrece, que nunca titubeou e nem negou seu sangue corintiano quando seu amado clube esteve em posição menos importante nos campeonatos anteriores. Não, quem é corintiano para todo sempre.